Acidentes aéreos quase sempre são fatais e por isso causam grandes impactos e comoções em todos nós. Muitos casos, infelizmente, já aconteceram, inclusive envolvendo o mundo da bola. Tragédias como a do time do Torino em 1949 e mais recentemente a da Chape em 2016 jamais se apagarão das nossas memórias. Mas você sabia que nos anos 90 o Timão escapou por pouco de uma tragédia em Quito, no Equador? No dia 1º de maio de 1996, após vencer o Espoli por 3-1 pelas oitavas de final da Libertadores em Quito, a delegação do Alvinegro embarca no Boeing 727 da companhia aérea Fly, para o voo fretado 7747 do aeroporto de Mariscal de Sucre, com destino a São Paulo. Apenas 2 meses antes daquele dia, o Brasil chorava as mortes trágicas dos integrantes dos Mamonas Assassinas. E o que ninguém esperava era que naquela quase noite de quarta-feira, por volta das 18h45, a morte passaria tão perto dos ídolos corintianos e demais passageiros. Depois da vitória, uma quase tragédia. O avião em que o Corinthians voltaria ao Brasil bateu e pegou fogo durante a decolagem. Felizmente, foi só um enorme susto. O repórter Roberto Tomé estava no avião e conta o que aconteceu. Chovia em Quito no final da tarde. O Boeing 727-200 da companhia Fly estava quase no final da pista quando o comandante decidiu abortar a decolagem. Segundo ele, a velocidade ideal para ultrapassar um morro que fica em frente ao aeroporto não tinha sido atingida. O avião acabou batendo em algumas colunas de concreto. Parte da asa direita pegou fogo. Houve pânico e desespero. O goleirão Ronaldo, Zé Elias, Tupanzinho, Edmundo e Marcelinho eram um dos que estavam naquele voo. Houve pânico generalizado, com todos querendo sair desesperadamente e ao mesmo tempo do avião em chamas. Sem querer esperar o socorro e o tobogã inflável de emergência, as pessoas pulavam do avião, com medo da aeronave explodir. Mas os bombeiros agiram rapidamente, controlaram as chamas e algumas pessoas sofreram apenas ferimentos leves. As primeiras informações sobre o acidente com o voo fretado da empresa carioca Fly davam informações de que o atacante Tupanzinho teria quebrado a perna direita ao tentar sair do avião. Ele mesmo, caminhando, desmentiu a história. Diz que sofreu apenas queimaduras leves. Foi o primeiro a sair, né? O lado direito estava pegando fogo e o lado esquerdo, né? Abria um desespero a portinha e foi o primeiro a pular. Não tem perna quebrada, não? Não, tem perna quebrada. Na época, as autoridades equatorianas concluíram que a causa do acidente foi o excesso de combustível, o que deixou a aeronave muito pesada. Hoje, passados exatos 25 anos, o que fica é a lembrança para aqueles que passaram por tudo aquilo de perto e ganharam a chance de uma nova vida. Na hora que a gente entrou de novo na pista, o avião foi, ele subiu, levantou o bico, subiu um pouquinho e caiu. No que ele caiu, eu estava acho que no lado direito, segurei na poltrona assim, quando eu segurei na poltrona, a poltrona caiu, aí eu só vi o avião bater assim, porque tinha acabado a pista, né? Sim. Então o avião batia. Na hora que eu fui sair assim, do lado direito, do lado esquerdo aqui, ele estava meio penso, não sei se era um dos lados, a aeromoça de trás, a da frente, né, falando assim, não, vem pra cá, pode vir pra cá, sair daqui, tem algum... E a de trás falando assim, corre que vai explodir. Meu Deus. Aí quando eu olhei pro lado assim, a nossa turbina pegando fogo. Eu falei, ah, agora eu vou... Aí eu lembro que eu atropelei todo mundo, que eles estavam esperando descer pelo escorregador. Eu atropelei, passei, pulei lá de cima, derrubei o Mário Travalini, depois o seu Mário Travalini teve uma fratura de vértebra. Foi punk. Mas o pior foi 2 horas depois do acidente, nós ficamos ali, aí nós fomos pro hotel, chegamos no hotel, falamos, volta que o avião do consulado brasileiro, acho que vai dar uma carona e tal. Aí nós voltamos. Aí na hora que o avião sobe, foram os 15 minutos mais emocionantes da minha vida em termos de sei lá, até é difícil de encontrar a palavra, porque todo mundo gritando. Foram 15 minutos de grito, gente agradecendo a Deus, chorando pela mãe, pela família, pelo filho. E aí depois para pousar e todo mundo lá, e meu pai e minha mãe vieram depois, mas foi difícil. Eu já tinha medo, né? Aí isso aí acentuou um pouquinho mais, né?
Se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva, não vai lhe custar nada e assim você pode continuar acompanhando as nossas publicações e participar das nossas promoções.